É, tudo, não, tudo. Assim, ó, tudo. Pronto, boa. Sonoridades chegando na área e hoje você confere a entrevista que o Java fez com Metal Vral. Eles que são um canal aí feito por dois headbangers que tentam trazer luz para a cena, fazem collabs, reviews, lançam bandas e meio que são um coletivo metal, né? E como a gente sempre vai atrás de novidade que tem qualidade, a gente foi falar com eles essa semana. Então confere essa entrevista que está sensacional, sigam as nossas redes sociais, vou deixar aqui embaixo na tela. Fiquem ligados, né? Porque vocês sabem, aqui no Sonoridades, a música importa. E aí galera, estou aqui com essa dupla maravilhosa aqui, o Sandro, o Rafael, está aqui no Mads Studio aqui em São Paulo, para falar de uma coisa sensacional que vocês devem já ter assistido no YouTube. Vocês já ouviram falar de Metal Vral? Não ouviram? Eles são os responsáveis, ou melhor, os irresponsáveis por esse fenômeno chamado Metal Vral. Da onde começou? Quem começa? Posso começar. Uma irresponsabilidade boa, né? Java, muito obrigado. Eu que agradeço. Cara. Ah, então, Metal Vral surgiu aí numa zoeira de, cara, vamos tentar gravar umas músicas aqui no nosso home studio, improvisado, e vamos soltar na net, né? A gente, em 2018, a gente já trabalhava junto e em 2018 a gente decidiu, pô, a gente gosta dos mesmos tipos de som, né? Vamos sair do trampo aqui, tomar uma Coca-Cola e desenrolar um som aí. Dead, né? Foi mais ou menos isso daí, né? É, eu sou mais nerd, né, velho? Ele é mais... Aí você topou. Você topou a empreitada. Quem teve a ideia? Ele e os dois juntos? Na verdade, eu sempre quis fazer, mas sempre fiquei nessa de... Ah não, preciso disso, ah não, preciso daquilo. Aí o Sandro veio com a ideia, aí eu falei, cara, vamos fazer, velho. Ele, bora, vamos fazer. Aí ele que engrenou o negócio, na verdade, né? Aí vocês fizeram o primeiro, qual foi o primeiro? Mano, primeiro demorou 6 meses pra sair. Hoje na internet demora um dia, naquela época, dois anos atrás, demoraram 6 meses. Cara, foi Into Time, do Killswitch Engage. Na verdade, a gente teve a ajuda de muita gente, né? Porque a gente tava muito cru. A gente não sabe... Porque assim, a gente faz tudo, né? Eu e o Sandro, a gente faz tudo. A gente divide as tarefas lá, um ajuda o outro e tal. Mas a gente grava, a gente mixa, a gente grava o vídeo e a gente edita o vídeo. Então, pra gente não gastar dinheiro... fazer isso. Eu deveria mudar o nome de Metal Vral pra Metal... Monte Vril. Cara, mas deixa eu falar, esse primeiro vídeo realmente foi tudo muito novo pra gente, porque a gente não sabia nem editar vídeo e o vídeo não foi a gente que editou, né? Exatamente. Então, nossa, tipo, a gente teve apoio da galera, assim, pra filmar também, a gente não manjava nada. E até, pô, fazer a música, cara, como que a gente vai gravar aqui essa parada? A gente nunca tinha... O Rafael já tinha, acho que, mais experiência, assim, com gravação e tal. Mas, né, não,
Mas tipo, mas sim. Tá falando legal, de som assim, você tá falando? É que você já tinha a interface em casa, né? Ah, sim. É que na verdade eu tinha uma banda de som próprio e falei, vou gravar em casa. Por quê? Porque eu vou gastar muito dinheiro. Normal, todo mundo faz isso. Na verdade, nada se substitui você ir gravar no estúdio e ter um profissional que mixa absurdamente bem. Exatamente. Mas, pelo menos a pré, né? Aí vocês fizeram o primeiro, levou 6 meses. Teve uma repercussão bacana que eu sei. Que a galera curtiu, espalhou, viralizou. Tá. E aí, quando você viu isso, você falou assim: caraca, e agora? O que eu faço? Foi tipo: que vem o segundo. Eu acho que a gente demorou tanto até pra lançar esse primeiro que a gente já começou a fazer outros, assim, né? Exato, legal. Então, foi uma coisa que a gente caiu bem de cabeça, assim. Pô, no ano passado começou mesmo efetivamente em janeiro de 2019. E aí falamos, não, vamos aí tentar soltar vídeo, manter uma frequência. E estamos na caminhada aí, né? Virou um trabalho, né? Virou um segundo trabalho nosso, né? Que a gente gosta também, né? Não é um negócio que dá dinheiro, mas é um negócio que dá satisfação pessoal nossa. É, vocês viraram de 2019 pra cá, vocês viraram um coletivo de heavy metal. Exato. Eu diria isso. Sim. E vocês não só fazem as collabs como vocês lançam bandas, né? Lançam, não digo assim, num selo, mas dando a chance da banda divulgar o trabalho delas no canal de vocês. Com e certo. Também fazendo review de um monte de coisa. Vocês meio que viraram um coletivo. Sim. Como é que é sair daquela coisa do tipo, ah, eu vou gravar aqui divertido, zoeirinha, deu certo, e virar uma coisa responsável? Porque eu digo assim, responsável assim, você tem que subir vídeo na segunda, na quarta, no domingo. É. Como é que é? Cara, loucura, cara. Cara, é loucura. Loucura. Porque assim, a gente tem o nosso trabalho, né? Nós somos proletariados, né? Você sabe o quê? Cara, eu trabalho com auditoria. E eu trabalho com análise de sistema, análise de programação de sistema. E a gente trabalha na mesma empresa, por isso que a gente se conheceu. Ah, legal. Aí, o trabalho era esse, era da firma, né? E aí, a gente decidiu fazer, a gente criou amizade lá, Legal. E aí a gente foi pra esse lado. Na verdade, a gente sempre gostou, né? Eu sempre toquei, tive bando, o Sandro também toca, tem a produção dele, ele estuda, eu também estudo, a gente vai por conta, né? A gente faz o que a gente consegue, a gente tenta sempre evoluir. E querendo ou não, o Metal Vral ajudou muito a gente a aprender muito, a evoluir, né? A gente tava vendo desde o começo que a gente começava a fazer e o que a gente faz agora, não que a gente seja, mas mudou muito. Pô, cara. A gente olha e fala, Você vai evoluindo. Eu comecei pra gente mesmo. Você pega o nosso primeiro vídeo, pega o que a gente tá fazendo hoje. Tipo, exatamente. Pô, a gente tá falando com o Metal Vral, olha só. Não, olha só como o Metal Vral cresceu. Olha cara. Como o Metal Vral cresceu. Olha onde a gente chegou. Meu Deus, olha aqui, ó. A gente tá no suprassumo aqui, cara. E é uma pergunta besta, mas por que o nome Metal Vral? Bem-vindo ao Metal Vral! Cara, é verdade. Vamos falar a verdade. Pode ser. Fala, por favor. O que acontece? A gente queria fazer um lance com metal. Clichêzão mesmo. E a gente sempre brisava com umas brisas de funk. Sim. Olha só a podreira. Olha a podreira. O Sandro vai na zoeirinha, né? Bom menino responsável. Como um responsável. Bom menino responsável. E tem o seu momento de irresponsabilidade. Exato. É. Que no caso é o metal. É. Mas enfim. Aí tava rolando. Ela quebrou, não sei o que. La Casa de Papel, né? É. Saiu a série La Casa de Papel. Ah, você foi isso. Pra quê? Aí, rolou aquele funk. Só quebrar, só quebrar. Pra quê, né? Começamos a zoar. Essas malandras, assanhadinha, só quebrar. E aí o Rafael que deu a ideia. Olha, aí eu falei assim, falei, puto, mano, será, cara? Tipo, será assim? Pois é, rolou uma relutância. Rolou. Não, na verdade ele que falou assim, vamos fazer um negócio com metal. Eu falei, não. Perfeito. Na verdade foi uma mistura de ideias. Casado. Entendi. Aí eu vim com a parte mais podre do negócio. E o país responsabilidade. Exato. Aí fizemos esse canal irresponsável. Então, gente, você que está em casa, quer fazer um canal irresponsável,
peguem as dicas com esses caras. Entendeu? A zoeira. Entendeu? A zoeira pode virar uma coisa divertida e responsável. É, aí aconteceu, né? Aconteceu, nasceu o bebê. Nasceu. E assim, de 2 anos pra cá, vocês tiveram um crescimento absurdo. É, as pessoas começaram a acompanhar, a mídia começou a acompanhar também. Vocês se espantam ainda com essa coisa? Por exemplo, vem a gente aqui entrevistar vocês e vocês se espantam com isso? Por isso que a gente quis vir aqui num lugar bonitinho, né? Total, meu. Vamos trazer os caras num lugar legal, né, Sandro? Não, mas é bem isso mesmo. É. Pra mim, pelo menos, tem sido bem novo ainda isso, sabe? Porque acho que, cara, a pandemia meio que acarretou esse lance da gente fazer as collabs. Exato. E as collabs abriu, tipo, esse leque, tipo, de galera, de contatos, network, sabe? E, cara, pra mim ainda tá sendo bem novo, assim. É, pô, quem diria, né? Metal Brawl. Pois é, né? Você acredita? Assim, tipo... Você acredita? Tô do lado do Java aqui. Entendeu? Quem diria que eu que tô do lado dos caras do Metal Brawl, velho? Ah, pronto. Quem diria? Quem diria mesmo, né, Sandro? Que os caras estão do nosso lado aqui. Os caras são malucos. Verdade, quem diria que o Chivas estaria filmando a gente? Verdade, olha só. Nossa, a gente ser filmado, a gente sempre tenta filmar os outros, né? E quem diria que você que tá ouvindo, que a gente também tá no podcast, você que tá ouvindo a gente, tá ouvindo o Metal Brawl. Olha aí. Só digo isso a vocês. Olha aí, que acho privilégio. Que é o primeiro podcast que rola, talvez? Sim. Acho que sim, cara. Sim, a gente não tá vendo essa proeza. Jura, mas então, juro? Bem-vindos ao podcast de sonoridades. Olha que beleza. Em vídeo e podcast. Aí sim. Olha só. Depois eu conto pra vocês o link, tá? Fiquem tranquilos. Mas vamos lá. Então, essa questão da mídia pra vocês ainda é muito nova. Vocês ainda não estão sabendo lidar, assim, por exemplo. Sim. De ver lá, você vai no Splash e ver lá. Não, cara, a gente não entende nada. A gente fala, velho, como assim o Whiplash? O Whiplash é um lance que eu sempre vi e tá lá, fala, meu, bizarro, velho, da hora demais, né? A gente curte muito essa ideia. E a galera conheceu o canal por um canal que a gente sempre acessou. É até um negócio tipo que você fica meio nostálgico, você fala, velho. Que animal isso aí, eu acho que com certeza. Eu tô até no grupo, tipo, do WhatsApp do Whiplash, e do nada você fala, cara, como assim o Metal Brawl tá, né? Caraca, aí você vê do lado assim do site dos caras, pô, uma notícia aqui do Sepultura, uma notícia não sei de quem, você fala, pô, mas tem um Metal Brawlzinho, né? Seja lá assim, mais acessadas ou mais lidas. Metal Brawl. E cara, a primeira que saiu. Foi muito legal que tipo, deu uma repercussão mesmo. Então começou a aparecer na página inicial dos caras. Assim, você entrava, tava lá. Pô, que da hora, velho. Mas esses caras são malucos, não acredito. Estão fazendo e nós dois lá. Não tem noção, velho. Eu não tenho noção. Mas é uma coisa legal, assim. Vocês fazem uma coisa de fã pra fã e nessas coisas vocês acabam ganhando músicos também. Exatamente. Vocês fizeram um trabalho com Herbert. Sim. Quem mais teve? O pessoal do Sospel também, se não me engano. Eu posso estar viajando. Tem o Rafael Dantas, né? Participou. Eles foram pegando, eles foram ganhando uma galera de tipo. Do Aerogame, né? Tinha os holofotes de um lado, do outro, e foram ganhando assim. Não, muita gente boa, né? Kick Shred, o Marco Shred. É, Kick Shred, vamos conversar. É, Pastore também, puta brada tem que aí, tem que Pastore, cara, galera. Mas, assim, quando você percebe que você extrapolou lá do fã pra fã e chegou a lugares, não vou dizer na mídia que a gente já falou, mas você chegou de repente numa repercussão, sei lá, na Itália, no Japão, isso dá pra vocês dimensionarem já? Não, acho que não. Nenhuma dimensão disso. Eu nem tenho noção, eu fiz que nem tô vendo. não, isso não tá rolando. Cara, já é muito legal de você, tipo, ver um comentário, assim, no vídeo, você já vê, tipo, um cara tipo, falando em inglês, ou muito então louco, japonês, né? Assim, você fala, caraca, que da hora. Da onde veio, né? Que da onde veio. Não, mas tem no Facebook, às vezes, vem uma galera, sei lá, da Indonésia, vê gente do Nepal mandar mensagem, eu tive que colocar no Google Translate. Falei, caraca, velho. Bacana. Tentei conversar, assim, no Facebook. No nepalês? Cara. Ah, não. É inglês, né? Difícil. Em inglês eu sou ruim, imagina, velho. Eu nem sabia descobrir como que eu faço pra traduzir lá no Google Translator, velho. A gente tá na cena de pandemia,
o Sandro já falou aqui dessa questão da pandemia, esses eram as collabs que abriram mais as portas, os holofotes para vocês, certo? E também um ano que a música digital, por conta da pandemia, obviamente, então as lives, cliques de Spotify, YouTube, Deezer, cresceu absurdamente. Obviamente, como o Sandro já falou, vocês aproveitaram e acabaram surfando nessa onda também. Até meio sem querer, eu diria. Sim. Porque ninguém tinha ideia, né? Depois que teve, a gente... Foi nada planejado, assim, foi acontecendo. E aí, pós-pandemia, qual é o próximo passo para vocês? A gente vai continuar mexendo nessa parte de collab, porque a gente gostou muito. E a gente vai tentar entrevistar a galera que participou com a gente das collabs também, né? Mostrar o lado, né? Porque muita gente ali é muito boa e não necessariamente vive de música, né? Então é um negócio que a gente sempre tentou mostrar pro cara. Vocês mesmos necessariamente não vivem exatamente, de música. Exatamente. Né? Exato. Então tem muito, como eu já conheço uns músicos assim que falam que é os híbridos, né? Tem muito híbrido, né? E tem muita gente que é muito boa, que tentou a vida inteira, às vezes conseguiu certamente seu espaço, porque tem um nome, né? Que tem que ser respeitado, eu acho que merece ser respeitado, mas não recebeu de repente o devido reconhecimento, que é o que merece a pessoa, né? E uma coisa que também rolou, que é o lance das bandas autorais. Fazia e a gente meio que abriu esse espaço. Vocês abriram esse espaço das bandas atrás, eu vi algumas são maravilhosas demais. Eu tô dizendo que as bandas que estão lá são isso, assim, que algumas eu gostei muito, que fazem mais o meu estilo de sim, som. Sim, legal. É, dessas descobertas, assim, vocês pensam de repente virar um selo, por exemplo? Um canal de distribuição vocês já viraram. É. Vocês já são um canal de distribuição. Que eu acho que era que seria um passo natural que vocês teriam. Sim. Eu acho até que vocês acertaram o time. Cara, é verdade. Não, sério mesmo, acho que vocês acertaram o time pela pandemia e pelo... Não tem onde desovar esse material, não tem onde chegar, vocês se tornaram um polo de divulgação. Sim. Mas vocês pretendem, de repente, tirar um selo, por exemplo, colocar um... ajudar bandas a gravar, levar para uma distribuição digital, um marketing, uma mídia, e consequentemente impulsionar essas bandas para lugares mais altos, ou ainda é muito cedo? É, cara, te falar que eu ainda não pensei nisso. Eu acho que é um pouco cedo, mas, cara, eu acho que uma coisa que eu gostei muito que o Rafael trouxe pro Metal Brawl foi justamente esse lance de ter um espaço onde a gente já tem uma galera que gosta de metal, gosta de, tipo... E quando eu falo metal, é rock, é sem preconceitos, né? E, tipo, você tá... Tem um local onde a galera pode, tipo, lançar o vídeo deles lá, collab deles, mostrar o som autoral, sabe? Tipo, eu acho que a gente, é o que você falou, a gente acertou bem o timing, né? E eu pretendo muito, acho que, seguir com isso, cara. Porque eu acho que é uma ideia bem legal, né? Pode ser, tipo, vai saber. Você ter um espaço aberto justamente pra galera. Mas vocês se tornam... Às vezes acontece, sim, claro. É. Porque, querendo ou não, o Sandro tá já praticamente um produtor, né? Eu conheço um pouco, eu acho que ele conhece mais do que eu até, mas eu acho que pode ser um passo futuro, por que não? Né? É uma possibilidade. Eu acho que é um caminho natural pelo que vocês estão fazendo. Sim. Que é natural. Mas como é que vocês partiram para os autorais? Para as collabs, beleza, as collabs as pessoas gravam os covers, prestam os tributos, mas aí um belo dia o cara está acessando o Metal Brawl, foi uma banda que ele não conhece tocando a música autoral, pá! E aí, como é que surgiu essa ideia de botar a banda autoral ali e divulgar essa banda? Então, na verdade, foi uma ideia de mostrar uma coisa nova, assim, ou ter mais um canal para a pessoa se expressar, né? Para a banda se expressar. Porque tem muita banda que a galera não conhece, porque no Metal Brawl teve muita coisa mais antiga. E no autoral tem coisas um pouco mais novas.
Então, de repente, colocar para mostrar e é para a pessoa não aparecer somente no, na bolha dele, que são várias bolhas, né? Então, de repente, tem uma bolha no metal que a galera não conhece essa banda e escuta e gosta. Então, a gente tem essa ideia de trazer mais, a gente já tá falando com outras bandas e tal. Até as nossas bandas mesmo, exatamente. A gente tá querendo começar a trazer collab da nossa banda, ou então... Sim, tem banda. Sim. Nós dois somos bandas. Bandas são próprias. Eu tenho uma banda de thrash metal. Chama Trent Kill, Trent Kill Inc. Conheço. Conhece? Boa, pra caramba. Eu tenho a Avit, é uma banda de death metal melódico. Também conheço. Que tá começando a virar agora. Pô, que da hora. Conheço. Prazer, cara. Conheço. Conheço porque eu conheço os envolvidos. E aí, já ouvi e gostei. Muito bom, muito bom. Da hora. Então, camisa até. Eu, por exemplo, desisti de fazer autoral. Tentei fazer autoral. Ah, Fusion. É, Fusion? Tentei fazer Fusion autoral. Ah, só isso, só Fusion. Tentei. Não deu muito certo. Não porque... Fusion é loucura. Não deu muito certo porque, enfim, a vida levou a gente para os caminhos. Da onde eu tô hoje. Enfim. Mas tem banda de blues, tem banda de heavy metal, já tentei fazer autoral. É difícil fazer autoral, principalmente autoral no Brasil. Nossa. E vocês estão indo por estilos completamente diferentes que o brasileiro não está acostumado. E eu vou dizer que o brasileiro não está acostumado ao heavy metal. Exatamente. Então, vocês estão indo para um subgênero, se é que eu posso usar essa palavra, porque... É, se for ver, um subgênero de um outro gênero que surgiu dentro do heavy metal. Exato. Verdade. Como é fazer um som dentro desse rótulo? Você tá numa caixinha, você tá no supermercado, você tá na caixinha ali no segmento de laticínios e você tá ali nas frutas ali. Como é fazer esse tipo de som e se destacar a ponto do cara que vai no supermercado das ideias, supermercado da música e vai comprar vocês? Caraca. Lascou, eu, né? Filosofei, mas... Filosofou, lascou. Mas... Isso é metabral, né? É. Isso é novidade, gente. Calma, vocês não estão falando errado. Ainda. Ah, cara, a gente faz o que a gente gosta primeiramente, né? Não tem, primeiro a gente tem que amar o que a gente faz, porque se a gente não amasse, a gente não tentava. Porque é um pouco de loucura fazer isso no Brasil, se for ver. É, a galera que tem muitos seguidores, a galera ralou muito. A gente metendo a mão na massa, a gente já desconfiava. A gente tem certeza agora. Tem muita gente que fica só os haters, né? Fica metendo pau, falando mal da banda. Nossa, você devia fazer assim. Vou chegar neles depois. Você faz assado. E não sei o quê. Cara, o cara tá ali. Tá fazendo já, né? Cara, pra essa banda aqui chegar onde chegou, é muita estrada. Muita estrada. Igual o Valvera, né? Sim. Também. Que a gente vai fazer um esquema de metal. Aô! Ai, né? Olha, novidade. Oh, spoilers. Spoiler. É, mas, cara, eu acho que é bem isso mesmo. É tipo um lance meio... Nada um pouco contra a maré, né, cara? É. Porque é aquilo, tipo, a gente pega muito exemplo, a gente... Bom, quando teve a ideia de fazer o canal, vamos pegar algumas referências, né? Tipo, de canal que a gente gosta. Então a gente começou a levantar lá, tipo, Ola England, né? Tipo, os caras que rolam uma comédia. Steve T, que é um cara também que faz uns vídeos da hora, Jared Dines, e é tudo cara lá de fora. Aqui no Brasil é muito difícil você achar um canal, pelo menos eu acho que nem o nosso, que a gente tenta trazer, mano, uma brincadeira, música, entrevista e quadro de review, né? E isso é tudo que a galera lá fora faz muito já. E lá tem uma visibilidade maior mesmo, eu acho. Bastante. Eu vejo pelos meus amigos. Meus amigos praticamente quase não gostam de metal, de heavy metal, tipo, é uma Exatamente. Parada meio... Né? Mas eu acho que é o que o Rafael falou, a gente gosta, né? Gosta, eu comento, pô, a gente gosta muito de fazer isso. Eu até tava falando pra ele, meu, essa semana eu tirei um som pra gravar e tal. Eu falei, meu, tava com saudade de gravar. Porque às vezes a gente fica tão na correria que nem, né? Pois e, é. Mas é muito da hora, cara. Tem que pagar as contas também. É, total. Mas tem sido bem. Como que eu posso dizer? Tipo. Ah, dá uma satisfação ver que a galera, tipo, pô, se inscreve. Cada dia um inscrito a mais, você fala, porra. Pior que a gente curte, hora, né? Sabe, se a gente vê, sei lá, tá. Tem 12, a gente vê lá 13, a gente fala, ô, velho. Tá da bom, hora. Cara, é. Que nem a gente. Isso. A gente também é assim. Aham. Certeza. A gente também é assim. Ah, hoje tem 500 mil.
550 mil do dia pro outro. Quem me dera, quem me dera ter tudo isso. Que beleza. Vocês podem me ajudar a ter tudo isso. Isso aí, vocês podem me ajudar a ter tudo isso, se quiser. É, galera que curte Metal Brawl, velho. Segue esses meninos aí, esses meninos lutadores. Gente que segue a gente, segue o Metal Brawl também, irmão. É. Eu acho que na comunidade tem que rolar essa troca, né? Não tem jeito, tem que. E graças a Deus, mas deixa pra outra questão. Qual que é o problema da comunidade rock and roll barra metal no Brasil hoje? Fora a questão, e isso já é uma coisa clara, fora a questão da falta de união. Eu tô tirando esse argumento, desunião, porque a resposta clichê, a resposta chavão, a gente sabe. Tirando a questão da desunião, qual que é o problema do cenário rock barra metal no Brasil hoje? Na visão de vocês. Cara, eu acho que... Primeira visão como um todo, tá? E nem falando só muito do metal, mas eu acho que tipo, a arte no Brasil hoje é... Cara, tá abaixo. Segundo plano, né? É, segundo plano, assim. E eu acho que às vezes falta um incentivo, né, pra galera. Tem uma pegada meio assim, aí quando a gente vai falar, porra, às vezes um sertanejo, uma cara é mais ouvível, sei lá, pra certas pessoas, vamos dizer assim, então a galera aceita mais, mas o metal acho meio, rola um preconceito até às vezes, assim, sabe? A cultura às vezes eu acho que ela é obrigatória, tipo, alguém lá em cima faz a cultura ser daquele jeito, por benefício ou por ideal próprio. Por exemplo, a galera ouve um funk na periferia. Alguém colocou lá, ao meu ver, assim, meio polêmico o negócio, né? Desculpa aí. Mas eu acho que alguém incentivou a entrar o funk pra periferia. Beleza, que o rock and roll já é uma coisa já lá dos anos 80, 90 e tal. É meio que dá uma reacendida com, sei lá, com o New Metal, com Pantera veio, né? Mas eu acho que é um lance meio que político e cultural, ao meu ver, aqui no Brasil, pelo menos. Mas, com relação à pergunta que você fez lá, tirando que a galera, né, é desunida, eu não sei, mas eu acho que às vezes a galera do metal gosta de apontar muito o dedo e falar, tá uma merda, ah, não sei o que lá e tal. Véio, curte a festa. A galera esqueceu da festa. Esqueceu da curtição do metal, esqueceu daquele negócio de falar, velho, os caras estão tocando metal, os caras estão fazendo lá, tá, olha só como os caras tocam. Agora, não preocupar, puto, o cara errou a quinta nota, da quinta nota da... Não fez o solo igual. Puta, ah, nossa, o cara mudou. Esse é o fã jurado. Então, isso aí atrapalha também, atrapalha, eu acho. E pro Metal Vral, a gente meio que não liga muito pra isso, né? Isso é bom, acho que não. A gente não tá muito ligando, assim, a gente quer fazer o negócio acontecer. E aí eu jogo o cara pra coisa do hater que você falou. Vocês têm hater? Ah, certeza. Sempre tem um dislike. É verdade. Uns, dois, ou mais. O dislike tudo bem. Acho que o dislike é comum no YouTube. Agora, sim, hater mesmo, aquele cara que posta, isso é uma bosta. Putz, cara. Tipo, fulaninho. Fulaninho não sabe cantar, cara, inglês, fulano não sabe tocar guitarra dobrada, alguma coisa assim. Cara, te falar que é muito pouco assim que rola até, pelo menos eu vejo muito pouco. Não lembro assim. Eu acho que indiretamente por debaixo, dos panos, às vezes vem um cara e fala, putz, cara, o que você fez ali, não sei o que tal. Entendi. Não, por que você chamou esse cara, não sei o que, às vezes acontece. Aí eu falo, mano, cara, gente boa. É que às vezes é um lance até um pouco mais, já um pouco mais direto, assim, quando rola, né? Não é um lance, tipo, de falar que o Metal Vral tá uma... Não, é tipo... Conteúdo tá uma... É, mas aí o cara já vem um pouco mais, aí vem até conversar com a gente, né? Tipo, por que chamou o Beltrano aí, não chamou o Ciclano? Por que que você fez isso na música, se dá pra fazer isso aqui? Por que que você mixou desse jeito, não sei o quê? Aí qual a resposta que você dá? Falar, cara... Desculpa aí, cara, desculpa, não consegui fazer o negócio. Desculpa aí, o canal é meu. Não, é pior que eu nem arregaço, porque assim, tem críticas que valem a pena ser ouvido. Tem críticas que... Já ouvi críticas de amigos que me arrebentaram, aí eu falei, velho, concordo com o que você falou, tem fundamento. Total. Agora, tem coisa que os caras me falam que é uma besteira, eu falo, mano, beleza, velho. Tá bom. É, eu acho que a gente tem que saber ouvir, né? Pelo menos a gente é bem de boa. Pelo menos a gente é bem de boa com isso, né? Pô, a gente demais, sabe, cara, ouvir assim, sabe? Não tem muita treta, a gente tá assim, aprendendo, a gente, né, cara? Tipo, a gente aprende todo dia, sabe?
E tudo é um aprendizado. O hater vir arregaçar também é um negócio bom. Porque você tá vendo que alguém tá vendo, teu vídeo tá prestando atenção. Falem mal, falem bem, mas falem de mim, né? Exato. Então, dentro dessa questão, o que é melhor? Viralizar pelo hater ou viralizar, de repente, pela crítica fundamentada, porém, não... Pois assim, que você não absorveu, mas que foi fundamentada, por exemplo. Ah, cara, pelo fundamentado é bom que você... aprende, né? Eu acho. Ah, mas crescer, se o cara quer tocar terror lá e a galera curtir o negócio, pra mim tá bom. Às vezes é um hate bom, né? Porque é um hate que chama a atenção da galera, mais gente vai ver. Então, ou às vezes o cara até bate no cara e fala, nada a ver o que você falou, cara. Você tá viajando. Você cria um engajamento contrário, né? Você cria o hate da defesa, né? O cara é o hater do hater que fica defendendo vocês. É que a gente nunca teve um... sabe, a gente nunca colocou um negócio muito assim, é isso, acabou, tal. A gente sempre fez a festa rolar. Vocês estão vendo aí, né? Festeiros. Festa, diversão. O irresponsável. Tem que ser assim. O canal irresponsável é assim. É que nem a gente aqui, entendeu? Não é como diz aqueles Priester, vocês ficam mandando criticazinha de apartamentinho de Copacabana. Seus malditos, né? Olha, seus malditos. Vamos lá. A gente deu um soco nas costas também já? Já. Aquiles, cara, eu tenho histórias com aqueles sensacionais. Aquiles, você vai no coração. Aquiles já salvou a minha vida umas duas vezes quando eu fazia programa lá na TV. Ele sabe. Esse é um cara que eu reconheço, cara. Esse é correria. Vou usar, a gente chamou o Aquiles aqui, né? Baixou o Aquiles aqui. A gente vai usar a carreira dele pra pegar, ensinar essa carreira dele pra vocês. Estão há 2 anos perseguindo um sonho bacana que está crescendo, evoluindo, etc. Assim como aquilo, vocês devem ter enfrentado inúmeros obstáculos. Assim. Teve algum que bateu e você falou assim, fodeu, o que eu faço? Ou ainda, vocês não lidaram com isso ainda? Cara, às vezes já deu umas bad assim de você falar, será que tá certo tô fazendo? Uhum. Porque assim, é muito trabalho e às vezes... tem aquele lance do cara, como que eu posso dizer, do cara que você tá fazendo um negócio junto, o cara vai lá e fala, não sei o que, tipo, ou o cara que você tá fazendo um negócio pelo cara e o cara vai lá e joga no lixo, né? Amelou, não deu certo. Amela, e ou às vezes você se mata, e às vezes não tem aquele boom que você queria que tivesse. Isso eu acho que é um negócio que também pega. Às vezes você faz um negócio com qualidade, você tenta fazer o melhor. Não quer dizer que é o melhor, mas você tenta fazer um negócio com qualidade. Dá o seu melhor. Exatamente. E muita gente às vezes não faz aquele negócio que você fez daquele jeito. Muita gente faz melhor, normal. Não tem muito cara bom. Mas. É. Tem uns caras que são uma qualidade absurda, não toca muito e tal. Mas aí eu acho. Da subjetividade. Um cara pode ser melhor, o cara pode ter mais técnico, ter mais filme, etc. Mas se você tá dando o seu melhor, logo você é melhor. Você é o seu melhor. Eu acho que esse negócio de internet, a gente não tinha que ter muita competição, a gente tinha que ser mais unido, um divulgando o outro e tal. Tem outros canais que ajudam a gente, que já foram conversar com a gente pra seria e tal. Até de entrevista, eu acho isso muito bacana. Que é um negócio que tinha acontecido no rock, no metal, né? As pessoas tinham que divulgar as bandas dos amigos pra caramba, assim, em vez de ficar falando de política, falando groselha. Né? Exato. Você tá mesmo, faz o seu próprio funk, faz. Chama o cara no show pra tocar junto com ele. Faz muito isso, faz mesmo. Esses feats, né, que a galera faz hoje também, tá muito nisso, né, cara? De fazer, tipo, todo mundo faz música com todo mundo sai ganhando, né? Todo mundo aparece por quê? Metal Brawl Collab e Metal Brawl Feat? Será? Acho justo. Acho que rola. Fica bem. Quero 10% dos royalties. Não, 15% porque eu dou 5% pro Chivas. Olha! Vou falar pro Chivas, mas gente, o Chivas é meu amigo do coração, eu conheço há 20 anos. Parceiro. Quando eu casar, vai ser um dos padrinhos do meu casamento, tudo certo. E se eu casar?
Ferrou, você vai ter que dar alguma coisa pra geladeira, televisão. Tá lascado, viu? Como colocar amigo na lascada no meio da entrevista, olha só. Já vai pensando, já vai fazendo e não comprar um micro-ondas pra você dar um mais barato. Isso aqui é o que eu chamo de canal irresponsável do meu tio bacana. Eu vou voltar aqui pra você. É triste. Ah, gente, rir é fundamental em qualquer parte da vida, né? Ah, é pra isso que ele tá falando. Eu acho que isso é o que vale, né, cara? É o resultado, é o dinheiro. Vai dar, a gente é pobre, mas é feliz, né, cara? Exatamente, exatamente. Voltando aqui pra vocês aqui. Tá aqui, vocês têm 10 anos, só tá um crescimento bacana, do YouTube tá crescendo, já tem... Já viraram uma porta de divulgação de bandas novas. E os colegas podem virar selo em breve. Damos a ideia aqui dos feats. O que mais vocês vislumbram pro Metal Brawl? Assim, o céu é limite ou é muito mais? A gente nem chegou no céu. Ah, cara, eu acho que não tem limite, velho. Eu acho que é uma parada bem... Tem que ir fazendo mesmo e uma hora vai dar certo, assim, no sentido de, tipo, não que não esteja dando, mas uma hora vai rolar, sabe? Que nem rola com uma galera. A gente não desiste nunca, né? Sim, mano. A gente é metal brawliense. Metal brawliense, caraca, velho. Metal brawliense. Diz o ditado que brasileiro que é brasileiro não desiste nunca, eu diria que metal brawl que é metal brawl, só desiste quando quiser, essa coisa não quer. Então, não vai. Não vai. Mas é bem isso. A gente tenta, né, cara? Aqui, pessoal, nosso papo divertido, bacaníssimo, porque a gente já falou de tudo, e mais um pouco. Estamos no ano de eleição. Eu não quero saber quem você vai votar, quem você deixa de votar, qual o seu partido, qual o nosso... Não, país. Iron... Como é que é? Do Iron Maiden? Eu não quero saber. Eu não quero saber se você gosta de Iron Maiden, se Iron você Gina. É fã de Judas. Eu quero saber o seguinte. Se nós fôssemos criar um partido político musical, vamos supor que a música é uma grande eleição. Nossa, polêmico. Se o Metal Brawl tivesse que criar uma campanha eleitoral, quem seria o seu presidente e o seu vice? Do Metal. Do Metal Brawl. Na visão do Metal Brawl. E por quê? Nossa, começa isso, né? Nossa, cara. É, aí velho. Como eu disse, canal irresponsável, passa. Divertido, até a página 2. Cara, eu acho que eu tenho que falar um presidente e um vice, isso. E ele um e, também. E por quê? Do Metal Brawl. Entendi. Do Metal Brawl. Tem que estar relacionado à música, ou... É, foda, né? Tá Metal Brawl. Não, já. É assim, é o Metal Brawl, o partido Metal Brawl elegeu o Leone Beltrano, presidente e vice. Mano. Por que você escolheu aquela pessoa, aquela personalidade do meio, pra ser presidente e vice? Total. Podem ser antagônicas também, não tem problema. Cara. Tá com medo? Agora esse é o momento que a gente sente com a... Cri, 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 cri. Horas depois. É. Vai, então, aí eu escolhi um, você escolhe outro, tá? É bom. Vocês viram que era dois, virou um de cada um. Mas você vai ter que falar porque você escolheu um, não, você vai ter que falar porque você escolheu esse outro. Meu Deus. Fechou? Então, não, tá, ele quer me lascar, então, ele quer me tirar. Cara, eu vou escolher. Já vou escolher então. Então é. Tá, de presidente, cara, eu escolheria Andreas Kisser. Eu acho ele um cara, mano. De Andreas Kisser e de vice-presidente Estevão Romero. Os dois caras que sempre andam meio junto ali. E eu gosto pra caramba dos vídeos no YouTube dos caras. A personalidade dos caras eu vejo que é muito, tipo, um lance, mano, batalhador, manja. E é uma parada que os caras olham, como eu falei, eles já têm uma visão diferente de como é o mundo lá fora. Acho que isso agregaria muito. E trazendo pra cá, acho que seria um lance muito... pra arte, seria um ganho muito bom. Então eu iria mais ou menos nessa linha. Gostei, você. Só presidente e vice-presidente. E por quê? Ele explicou, ele justificou o voto dele. Cara, pensando num lance corporativo.
Cara, eu pegaria uns caras monstros aí da internet aí pra dar uma organizada na vida, né, cara? Se for pensar no metal, aqui. No meio. Você metal, quer Brazuca? Aqui. Brazuca? Bicho, é Metal Vral, o partido Metal Vral. Me diga quem e por quê. Não, eu nem. Cara, de repente deu um apagão aqui, cara. Deu ficou branco. Deu tela azul. Deu tilt no bagulho. Deu tela azul. No flipper, né? Cara, candidato, o senhor tem 30 segundos para responder. Cara, pegaria o Ola Englund, que foi um cara que fez a nossa mente no negócio de fazer. Ele revolucionou a internet com relação a review de guitarra e tal. E depois ele mudou um pouco o set dele para trazer entrevistados e tal. Eu colocaria ele como presidente porque ele ia dar as diretrizes, o caminho e tal, não sei o quê. E um outro cara que eu colocaria brasileiro como vice. Putz, cara. Do meio que eu tô assim. Pode ser que eu colocaria, sei lá, o Rodrigo Flauzino, que é um cara que tá muito na internet hoje, e ele toca muito guitarra e tal, e ele conhece muita gente, e é um cara legal pra caramba nas entrevistas. E é uma referência também, né? Cara, quem sabe, pode ser que o Metal Vral depois a gente faça isso. Rod, Metal Vral e Sonoridades, tá? Queremos você em ambos os canais. É, tá bem. Eu te ligo pra falar deles, tá? Fechou, tá. Eu acho que ele é um cara que tá mandando bem demais lá no canal dele, tá crescendo muito. Mas eu vi que é muito trabalho, ele é um cara que foi atrás. Ele não para. Ele realmente não para. Eu conheço ele desde 2005. Ele tinha uma banda chamada Nona. Nossa! Eu adorava, ele e o irmão dele. Isso, tocava uma banda cover chamada Super Máquina, cujo vocal é o Sarraceno que tá no. Sim, que tá no Heaven and Hell. É o guitarrista que acho que também tá no Heaven and Hell. Ele tocou no Children of the Beast. Então. Ele toca no Hard Stuff, né? Hard Stuff. Você vê como o mundo é um ovo. É, como diz um brother meu, o Marcão, que já participou de vários vídeos nossos. O mundo é uma esquina, cara. O mundo é uma esquina. Sempre dobra e encontra alguém. O mundo é uma esquina. Mundo é uma gigantesca esquina. Gigantesca esquina. Porém, pro cara aqui então, né? Nossa. Mas nesse mundo de metal, cara. Aqui no Brasil, pelo menos, que não é um negócio absurdo, muita gente conhece muita Sim, gente. Com certeza, né? Com certeza. Bom, muito obrigado tê-los aqui. Eu que agradeço. Um papo divertido, sem pauta, só pra rachar o bico. Descobrindo coisas novas sobre o Metal Vral. Você que não conhece, procure-os. Como é que ele tem que procurar vocês? Metal Vral. youtube.com/metalvral. Fácil. Direto e reto. V-R-A-U, tá? Vral. V-R-A-U. Não é Vrum, não é Vum, é Vral. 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 Certo? E é isso. Isso aí. Muito obrigado. Eu que agradeço. Cara, muito obrigado. Vocês estarão aqui em breve novamente. Valeu, obrigado. Estarão em breve aqui novamente. Semana que vem tem mais. Acessem esses caras que esses caras merecem. De verdade. Vocês não estariam aqui falando com a gente. Valeu. Isso aí. Certo? Muito bom. Até mais. Into